também pode ser acoplado a outros aparelhos fisioterapêuticos. A marca da Mega é uma marca brasileira muito boa, uma marca que consegue trabalhar com bastante segurança. Tá? E aí eu tenho que fazer o quê? Eu tenho que fazer a regulagem do que eu quero. Então ele já vem com o FES, que é a alvo para a fisioterapia. Eu vou entrar lá, ó. Chegou no TENS. Já entrou no TENS. Entrou no TENS, aí eu vou entrar pra frente, ó. E aí eu vou regulando o que eu quero. Você pode fazer ele ligado ou desligado. Então eu tô fazendo ele desligado. Desligado. E vou usar uma mais 11,3 Hz aí, ó. Uma pulsação de microsegundos, ó, em torno de 100, e vamos ali uns 10 minutinhos. Tá? E aí, beleza, aí startar. Vou startar, não começou ainda. Como é que começa? Funciona nos botões. É, então você vai ter que levar, ele vai ligar a luzinha amarela aqui, ó. Olha lá, começou. Tá sentindo? Aí você que fica fala. Fica bem relaxado agora. Então agora você vai subir isso, ó. 8, vou chegar no 20, ó, ela vai sentir já. Você vê se faz, ó. Dá uma encurtada, né? E ó, igualiza os dois, direito e esquerdo, ó. Isso é igual, ó. Nem sempre, às vezes fica diferente. Já sentiu? Isso varia muito pra sempre, porque passando tem que ir em 40, né? E vai aumentando, 50, né? Até ela sentir. O que você tá sentindo, cara? Como é que é o tipo de vibração? É constante ou é suave? Ou ele é um. E mais ou menos assim, muito rápido ou dá pra sentir os pulsinhos? Isso varia aqui, ó, de acordo com a modulação. Varia. Deixa eu ver essa, né? Esquerda. Fechou os dois agora. Abdominal. Você tem que ver com a fisioterapia. Deixa uma hora. Responde a 1800 abdominal. Então, se você tiver 30 tiras, você não vai fazer a mulher. Fiquei batendo aí. Só tem que ir nessa área. Não, mas você pede alguém, ué, da área. Tá bom, amigo? Não, não sai. Não sai. Não sai. Vai ficar uma faixa branca assim. Tirou a graxa. Já deve ter aplicativo com as configurações. Já tem uma coisa pronta já programada aí, já tem. 25 é programado.
chamado, 24 para Dura Vida, tá lá, para pós-operatório, então já tem bastante programa pronto já, tudo tem, né? Olha lá, dor aguda, dor crônica. E tem o particular, que é o 26 também, vamos descartar ele, ó. Olha lá, ele tá com essa qualidade, olha aí, ó. E a corrente muda a modulação, tem vezes que ela é soplante, tem vezes que ela está para o segundo, né? Para o segundo bloco. E o tempo dos choquinhos, que é em meio de segundos. Você pode aumentar, você pode diminuir. Tem uma programação aqui, mas você não necessariamente precisa fazer ela. Olha lá, estou no 26, vamos passar para o... Deixa eu ver se eu tenho 27 alguma coisa. Olha lá. Deixa eu ver o 27. Olha, 27 é em branco, ó. Não fiz nada nele ainda. Daí dá, vou ter um lado para você fazer ele. Vamos fazer... Dor aguda, né? Dor crônica. Pra paciente crônico. É o tens crônico. Ó. Olha lá, tens, já ele tá automático isso já, ó. Isso é da máquina. Tens crônico. Vou apertar o tens crônico. Olha lá, ó, a programação dele. Então vai. Vamos fazer o tens crônico. Vamos lá. Você vai falar qual a diferença dele. Vou até o 20 de novo, ó. Qual foi a diferença? É mais forte. É um choque constante? É.